O Dia Nacional da Conservação do Solo foi criada por iniciativa do Ministério da Agricultura. O solo é essencial para a produção de alimentos, por isso é um patrimônio a ser protegido por todas as gerações, sendo um componente vivo e sua vida depende do cuidado que temos com ele. As professoras doutoras em ciências do solo, Nilvânia Melo e Raquel Guimarães da UTFPR em Pato Branco, lembraram a importância do dever de todos na preservação do solo, patrimônio da humanidade vital, assim como a água para a sobrevivência da vida no planeta. O solo ele não é importante só para a agricultura, como algumas pessoas imaginam, né? Algumas pessoas acham que o solo é importante para quem está fazendo lavoura, para quem está produzindo é, grão, né? Não. O solo ele é importante para a sociedade como um todo, porque nós costumamos dizer, dentro da ciência do solo, que o solo possui funções. Né? Uma das funções do solo é a produção agrícola, mas o solo também é responsável pelo ciclo hidrológico, pelo bom funcionamento do ciclo hidrológico e, portanto, a produção de água doce no planeta. Também é responsável por mitigar o efeito estufa, porque o solo é um dreno de carbono. Né? É, tem também um papel muito importante no equilíbrio ambiental. E obviamente dá suporte a todo tipo de vegetação, né? não só a lavoura. Então é importante a gente ter um dia nacional em que a gente discuta a conservação do solo, discuta a proteção, a preservação dos nossos solos, porque ele tem uma importância para a humanidade muito grande. Quem equilibra, quem faz a relação entre todos esses ciclos é o solo. Nós estamos em uma área com uma cobertura de solo, com um nabo forrageiro, mas que apresenta sinais. De... De forte compactação. Aqui nós temos não é, nesta pá é, de terra tirada aqui do solo os torrões não é, que demonstram o alto índice de compactação. Um solo como este evita a infiltração de água e inicia processos de erosão. Para a professora doutora Raquel Guimarães, o agro precisa estar consciente da necessidade do uso conjunto nas técnicas de conservação do solo começar pelo manejo, né? Então a gente está falando de áreas aí que são plantio direto, mas que nem sempre os produtores rurais eles é, respeitam a questão da rotação de culturas, colocando é, não só as culturas comerciais, mas as culturas de cobertura também. Então muitas vezes a gente vê é, a insistência em só se plantar soja, trigo, e isso vai gerando o problema da compactação do solo. E aí tem uma outra questão, porque além do do, do produtor ele é, não é, fazer essa rotação de cultura de forma adequada, ele insiste então em escarificar, que agrava mais ainda o problema da, da compactação. Pode agravar, porque escarificação sem planta de cobertura na sequência compacta, pode, pode levar a uma maior compactação do solo. Então esse, essa, esse problema do manejo vai levando a compactação e aí te, gera um outro problema, que é a falta de infiltração de água no solo. A água que não infiltra, chove, a gente tem um regime é, hídrico, pluviométrico é muito grande, a nossa região é muito abençoada nesse sentido, a região aqui sudoeste do Paraná, e, e a gente vê que, tem, que temos eventos aí de muita chuva em 20 4 horas em 48 horas e quando a gente tem uma superfície que está selada, que está compactada, essa água ela vai chegar à superfície e ela vai escoar na sua grande maioria, não vai. Esse solo não vai reter água, não vai infiltrar essa água, não passa para dentro do solo. Nós conhecemos as técnicas, o que a gente precisa fazer é aplicar. É... Hoje a gente tem muito conhecimento do uso de plantas de cobertura é, para manter o solo de forma com qualidade, para que a gente tenha água suficiente para as plantas, até para períodos de veranico, de né, períodos de seca, para que essa água realmente infiltre no solo, para que a gente tenha uma boa produtividade para aquela semente que o produtor investiu ali, né? Que ela chegue no final com boa produtividade. E que aí a gente também tenha a conservação do solo. A gente pode ter máxima produtividade com Conservando o solo, conservando tanto o meio rural quanto o meio urbano.